Boa tarde, mais uma vez estamos aqui no nosso canal com o nosso terceiro vídeo. Estou mostrando aqui o nosso quadro de ferramentas. Está chegando algumas ferramentas novas. Para a gente é muito importante que a gente esteja sempre renovando as nossas ferramentas para bem atender o cliente. Meu nome é Marcelo Frazão, estamos aqui na Marcel Car, Estado da Matriz, 513, Rio de Janeiro, Pedra de Guaratiba. Estamos aqui hoje com um compressor de um Corsa. Aqui, eu desmontei ele aqui, ele estava fazendo barulho esse compressor. Então ele está com os pistões ruins, fazendo barulho, está com folga aqui nos pistões. Então esse compressor não estava comprimindo bem, estava fazendo barulho. O que eu fiz? Eu fiz toda a desmontagem dele para me analisar, ver o que estava acontecendo e cheguei à conclusão realmente que esse compressor está condenado. Algumas pessoas por aí falam que conserta e tudo, troca a máquina dentro dele, mas na verdade não fica 100%. Então o que nós optamos aqui? Para um compressor novo da Delphi, original, com garantia do fabricante, entendeu? Limpamos todo o sistema do carro, trocamos filtro e secador, e aí nós estamos preparando para colocar esse compressor de volta. E aí nós vamos ter um gelo perfeito, da medida padrão que na verdade requer o sistema, Aí agora estamos entregando o Corsa, Olha os vidros como estão, o gelo padrão da Marcel Car, totalmente gelado, O cliente com certeza, mais um cliente satisfeito aqui na Marcel Car. Então você que tem visto o nosso canal, continue compartilhando, continue comentando, se inscreva no nosso canal, ative lá o sininho para que automaticamente esses vídeos cheguem até você e você consiga compartilhar, saber mais do que você queira saber dos carros. Estamos com o próximo vídeo já quase pronto, para a gente poder, vamos estar falando de uma Fiat Fari 1.4, que ela veio com o cabeçote ruim. Fizemos o cabeçote e o carro não pega de jeito nenhum. Mas aí vai ser no próximo vídeo. Você que está inscrito, Você que não está inscrito, se inscreva no nosso canal. Estamos aqui situados, na Estrada da Matriz, Rio de Janeiro, 513, Pedra de Guaratiba, E fica aí, para que a gente possa estar junto, compartilhando e botando cada semana que passa mais vídeos para o nosso canal. Valeu!